E aí, pessoal, tudo bem? Alô, testando som? Alô, testando som? E aí, pessoal, beleza? Quem fala com vocês é Júlio T Games e vai estar aqui com jogando Dirt 5, beleza? A gente tem uma configuração da hora, beleza? Pra poder não. Pra vocês não tava dando lag nenhuma, mas pra mim tava dando umas travadinhas, beleza? Dessa vez eu configurei certinho, beleza? Então, galera, partiu jogar? Ah, não se esqueça, pra você que tá assistindo pelo YouTube, essa live gravada aqui, beleza? Não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho, dar o like na live pra poder fortalecer, beleza? As lives que eu faço no YouTube, galera, eu tô postando. As lives que eu faço na Twitch, aliás. Eu tô postando no meu canal de lives, beleza? E depois eu tô pegando o conteúdo do canal de lives, pegando as melhores trechos e postando no canal principal, que é Júlio T Games, beleza? Então, partiu, hein, galera? E se não me engano, acho que eu vou deixar o link do canal de lives, eu vou deixar aqui na descrição aqui da próxima live, beleza? Agora não tem como colocar, mas eu vou por agora, beleza? Então vamos lá! E galera, eu tirei o som do jogo, do som das músicas do jogo, mas eu coloquei som externo, beleza? Então, esse som que você está ouvindo aqui de fundo é as músicas que eu baixei na internet sem copyright, beleza? A live passada do Dirt 5 eu não pude postar no YouTube porque deu copyright, beleza? Então partiu. Aí, eu tenho uma nova pista pra você conferir. É pra você mostrar tudo. Tomando cafezinho da tarde? Tudo, quero dizer todas as suas habilidades. Se esconder alguma coisa, é melhor parar e se revelar. Partiu, vamos lá, hein? Se é necessário. Bom, isso aqui tem desempenho A, manuseio C. Vamos testar isso aqui pra ver como é que é. Infelizmente não tenho nenhuma cor dele. Galera, antes de começar, eu vou divulgar aqui no meu já divulguei no Instagram a live. Agora eu vou divulgar aqui no meu sistema pessoal aqui, beleza? Opa, sem querer vazou aqui o que eu não queria. Estou em live. Bora assistir. Agora eu vou divulgar pra encaminhar. Vamos lá.
Beleza. Carro liberado que tem aqui, eu tenho esse carro aqui. Ele é da Aston Martin. Deixa eu ver se tem mais carros liberados. Não. Nossa, tem essa BMW aqui, bonita demais. Vou pegar o Aston Martin. Não tem mais cores liberadas dele, então designer, quer dizer, não cores não, designer. No café da tarde aqui.
Nossa. Carro zoado, velho. Milha na toa. Ah, lembrei que ele só tá alerisco assim, porque eu desliguei a tração, né? Tração traseira, nem sei que tração que é, mas desliguei o controle de tração. Bom, do jeito que ele tá... Meu nome, você tá bom, velho? Hoje acordei melhor, viu, Dudão? Cara, eu vou trocar de carro, velho. Não dá, não. É, vou assistir a live levantando o ferro aqui. tá na hora. Legal. Cara. Quando bate a bet, velho. Tipo, é complicado. Daí o meu remédio é ficar um pouco longe do PC. Tomar os remédios certinho e só esperar o tempo. Eu tô achando que eu vou ter que ir no médico de novo, velho. Se Deus quiser, até o final do ano vai estar tudo certinho. Aí, ó, esse carro aqui é melhor pra correr. É, não vai dar pra poder ficar sem controle de tração nesse carro aqui não, velho. Sinceramente. Reiniciar. Aí tá tudo beleza. Atualmente. Tô melhor agora. Duas semanas sem exercício tá... Sofreço. Ah, entendi. Então, velho, eu fiquei essas duas semanas, esse tempo parado, eu fiquei só... Só tomando remédio e... E tentando me acalmar, entendeu? Tipo... Tô melhorando. Mas, graças a Deus, hoje eu tô bem. Acordei melhor hoje, já fazendo live. Essa tarde eu não fiz live porque eu tô com um problema de toda vez que eu almoço ou como alguma coisa, se eu não tirar um cochilo, eu fico mal-humorado. Daí eu tô dando os cochilos depois do almoço. Mas acho que, eu falo que às vezes eu preciso ir no médico de novo, mas acho que não precisa não, porque é só tomar o remédio certinho. Eu tentei diminuir o remédio, mas infelizmente não dá não. Ansiedade é muito, muita ansiedade, velho. Quando bate ansiedade, o que você pensar na sua cabeça, você fica pensativo demais, fica zoado. Então eu voltei a tomar o remédio inteiro. Show de bola. Velho, por que as pistas aqui é muito escura, velho?
Tipo, é difícil demais, velho. Mesmo com o controle de tração ligado, tem que ficar controlando. Então, Edu, eu... E também, um dos motivos de eu ficar parado sem live também, meu braço, velho. Eu fui treinar no boxe no meu saco de pancada e machuquei o tendão do ombro. Velho do céu. Pensa num treco ruim pra sarar, velho. Sorte que minha irmã é fisioterapeuta, né? Então ela me arrumou, ela me consertou. Então eu tô meio que me curando da depressão e já me curei do braço. Graças a Deus. O que tá me ajudando bastante, pessoal, também esse negócio de me livrar da depressão, não é só os remédios não, velho. É minha fé, velho. Graças a Deus eu tô... É um dedo... Só um... Não, falei tendão, o meu tendão do braço. Do... coisa... Dedo só ou vários? Como assim? Falei tendão. Eu falei dedo? Aí, ô Edu, como que tá a live aí, velho, pra vocês? Tá rodando bem? Como é que tá o som da minha voz, o som do jogo? Me dá o feedback de vocês aí. Como assim, Duduzão? Só um dedo ou vários? Não entendi. Mano, que carro ruim, velho. Ah, corrida chata! Zoeira, a live tá ok. Oh, valeu. É, eu preciso vencer essa corrida pra eu poder... Deixa eu ver se eu consigo comprar esse carro aqui. Eu consegui. Tenho pontos. Vamos lá. Sem querer descobrir que o que tem o 470, o spin é pra abrir. Eita porra! Você tem 170 o spin pra abrir? Eita porra! Vai ficar o dia inteiro abrindo o negócio. Não, 470! Eu que tô lendo errado aqui. Caraca, velho. É o Will Spin pra cacete pra poder abrir, velho. E, velho, hoje de manhã, velho, eu fui procurar carro do celeiro. E tem uma casa, tem um celeiro bugado, velho. Tá fora do círculo de rastreio. Amanhã cedo eu vou ligar no PC, né? Vou ver se no Xbox tá a mesma coisa. Amanhã a live... De Forza
tudo é certo, vai ter live de... Se Deus quiser, vai ter live de Forza Horizon 3 de novo. Dessa vez vai ser exclusiva pra poder achar carro de celeiro. Aí depois que eu terminar o carro de celeiro do Forza Horizon 3, aí eu vou partir pro Forza Horizon 2, beleza? E depois do Forza Horizon 2, eu vou procurar do Forza Horizon 4. Vou ver se eu consigo fazer em um dia só. Eita porra, do nada meu carro empinou. Rapaz, a jogabilidade do Dirt 5 é uma bosta, velho. É muito arcade, velho. Arcade acima do normal. Saudade do Dirt 2, velho. Acho que eu vou jogar ele mais tarde. Eu não viro o carro, velho. Cagaram no Dirt 2, no Dirt 5, velho. Cagaram. Nossa, como que eu vou virar aqui, velho? Tá certo ali, mas eu vou virar que jeito? Depois eu percebi, com tração ou trem sem tração, o carro fica ruim do mesmo jeito. Ah, pelo menos ganhei, né? Ô, pessoal, falar uma coisa pra vocês. Vou mandar um link pra vocês aí, beleza? Agora, as lives a ser postadas nesse canal, as lives que eu tô fazendo na Twitch, vai ser postado agora nesse canal aqui, beleza? Que eu vou mostrar pra vocês no chat. Aí, se vocês quiserem assistir as lives gravadas lá no meu canal de lives, beleza? Atualmente tem 5 inscritos. Abri ontem, acho que é ontem. Ainda não tem conteúdo, mas a partir de amanhã, beleza? Acho que é lá pro meio-dia, por aí, já vai estar começando a ter conteúdo lá, beleza? Eu vou começar a postar minhas lives que eu tô fazendo aqui no YouTube, na Twitch. Vou postar lá. E o canal principal, que é o canal Júlio T Games normal, que é o Júlio T Games que eu, atualmente, eu vou começar a postar edição. É o vídeo já editado, beleza? Mas as lives que tiver lá, vai ficar lá, beleza? Então, a partir de hoje, eu vou postar minhas lives nesse canal. Júlio T Games, entre parênteses, e live. Acho que é uma barrinha aqui, tá escrito lives, beleza? Então, minhas lives vão ser postadas lá. Então, já dado o recado, partiu, vamos jogar.
Bem-vindos e bem-vindas novamente ao Dirt Podcast da Donut Media. E já temos que ir direto ao ponto. Temos um grande fim de semana para o Edith. Deixa eu ver aqui, um carro bom. Um programa para nós. Um grande fim de semana. Não sei. Tem dois carros aqui. Eu não sei do que você um tá desempenho C e outro desempenho B. Não sei não, cara. Tem uma tal de corrida aí, sei lá. Um tem 310 BHP. Eu não sei qual que é o melhor. Vou ser bem sincero. Mas um é da BMW e outro é da Volkswagen. Vou pegar o BMW só pra poder ver como é que é. Pegar ali, branco mesmo. Nossa, eu perdi muita velocidade, velho. Deixa eu apertar o B pra poder fazer o drift. Nossa, não recupera nem a pau a velocidade depois que acelera. Não tem aceleração o carro, parece. O duro que o jogo, mesmo com os defeitos dele, é gostoso de jogar, velho. Não sei porquê. Lembrando, galera, enquanto eu só vou voltar a jogar com o volante depois que eu conseguir o suporte, beleza? Então, interessa o jogo de corrida, ou tipo assim, Fórmula 1 ou algo do tipo, jogo de corrida, por exemplo, eu vou jogar no controle, beleza? Por enquanto.
querendo voltar pra jogar Fórmula 1, velho, mas toda vez que eu penso no jogo, eu penso no volante. Aí já que deu vontade de jogar, eu vou jogar. Eu prometi também fazer um vídeo do meu setup aqui, mas... quando der, eu vou fazer. Peraí que o horário do meu remédio aqui acabou de bater. Eu vou correr essa corrida aqui e vou lá tomar meu remedinho. Beleza. Galera, eu vou dar uma pausada aqui. Opa, ganhei uma... história de Super Estrela. Já zerei? Hoje eu zerei o Forza Horizon 3. O Nuno está falando... Oxi, já? Incrível. Eu não acredito. A gente está orgulhoso de você. A equipe. Muito bem, se você está ouvindo esse podcast, sabemos que você viu a corrida desse fim de semana. E corrida, meus amigos! Estamos no estúdio com o próprio Bruno Duran. Bruno, como é que você está se sentindo? Surpreendentemente bem. Surpreendentemente bem. Olha, não é o que eu esperava ouvir. Por causa da sua última atitude no último programa. E me desculpa te falar isso aí, viu? Sabe como é, né? Só parte do show, cara. Bom, temos que mostrar respeito quando é merecido. Foi uma derrota muito apertada. Eu acho que não dava pra você ter ido melhor do que foi. Muito bem dito. Eu gosto disso. É, galera. Pelo visto, eu zerei o jogo sem precisar de fazer 100% das corridas. Você sabe quem sou eu e você provavelmente não tá nem aí. Mas a gente vai estar falando de uma vitória absoluta com o AJ. AJ é o Dirt Podcast da Donut Media. Como você tá se sentindo, meu irmão? E aí, pessoal? Eu tô me sentindo bem, cara. Ah, eu aposto que sim. Acho que eu zerei essa parte aqui, né? Tem mais coisas aqui pra jogar. Nossa. Vou fazer o seguinte, galera. Cara, foi mesmo. Vou começar a correr as corridas que tá faltando. Sem palavras. Ah, não. Você não ficou sem palavras, gente. Vamos lá. Não mente, você tava gritando muito. Eu vi muito suor nessa sua testinha. Eu acredito nisso. Cara, eu não me lembro. Eu não me lembro de nada do que aconteceu nesse dia. Peugeot, sem chance. Um blackout total. Tudo que eu me lembro... Subarão, vamos lá. O AJ ganhou. É, então... Beleza, e como é que tava a energia antes da corrida, AJ? Bom, olha só, eu sei que a gente conversou sobre isso, a gente sabia que ia ser bem intenso, a gente sabia que o Bruno... Ah, tem que tomar remédio, né? Disfarce. Galera, já volto. Ah, a gincana não curto não, velho, sem chance. A gincana não, velho. Vou sair daqui. Uma coisa que eu não gosto do Drift é fazer gincana.
Eu gosto do Rally Bruto. É por isso que eu não fiz 100%. É, a maioria das corridas são gincanas. Ah! Galera, eu vou finalizar a live por aqui, beleza? Parece que não tem mais corrida pra fazer. Então eu vou finalizar a live aqui e vou partir pra um Fórmula 1. Ou algum jogo de tiro, não sei. Duke não faz nem mal. Ah, não... eu vou tentar ver se eu consigo. Vou finalizar, não. Pera aí, galera. Vou ver se eu consigo. Correr alguma coisa aqui, sim. Só testar pra ver se. Se não é gincana. É gincana. Vira o carrinho. Ah. Eu acho que eu vou pro Forza Horizon 4, velho. Curti um pouquinho o jogo lá. Galera, eu vou finalizando a live por aqui, beleza? Daqui uns 5 minutinhos, de 5 a 10 minutos eu volto, beleza? Vou jogar Forza Horizon 4. Matar um pouco a saudade do Forza Horizon 4, que faz um tempo que eu não jogo, beleza? Então, galera, até mais. E falou!